Meus amigos e minhas amigas, hoje nós refletiremos no que está escrito no Salmo 139, versos 23 e 24. Assim orou Davi: Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me. E conhece as minhas inquietações. Vê se em minha conduta algo te ofende, e dirige-me pelo caminho eterno. No Salmo 139, Davi descreve a onisciência de Deus, sua onipresença, e maravilha-se diante do ilimitado poder divino na formação do ser humano. E com razão, afinal, quem, acima de Deus ou à parte do seu poder, poderia nos formar de modo assombrosamente maravilhoso. Entretanto, a conclusão do Salmo surpreende. Repentinamente, Davi faz uma transição, voltando-se para o mal e os malfeitores, expressando profunda indignação contra a maldade e pedindo a destruição dos inimigos de Deus. Isso não é uma explosão de ódio pela pessoa, mas aversão ao mal sentida pelo salmista. Ele sabia que Deus odeia o pecado, embora ame incondicionalmente o pecador. E também sabia que era pecador à semelhança de todo ser humano. Mas desejava viver à altura das expectativas do seu Senhor. Por isso pediu que Deus sondasse o seu coração e revelasse seus pensamentos mais secretos, que todos os recantos do seu ser fossem examinados e identificados todos os indícios pecaminosos, que então seriam confessados e abandonados, e ele seria guiado pelo caminho eterno. Esta é nossa necessidade hoje: odiar o pecado, amar pecadores e orar por nós mesmos. Sonda-me, ó Deus. Vê meus sentimentos, meus pensamentos, minhas emoções, meus desejos, meus motivos, minhas intenções. Feito então o diagnóstico completo, põe meu coração a pulsar no ritmo do teu coração.